thank you

Dentro de instantes, transmissão da Jovari. Jornada virtual da BEL de Educação à Distância. Olá pessoal, boa tarde, são 2 horas e 2 minutos em Aracaju. Sejam bem-vindos a... Deixa eu ver aqui que tá carregando ainda. Tá um pouquinho lento, mas tudo bem. Deixa eu ajeitar aqui o sistema. Tá um pouquinho sobrecarregado. Mas qualquer coisa a gente dá uma arrombadazinha para que nós possamos ver o que está acontecendo aqui. Deixa eu ver o sistema. Pronto, já começou aqui a minha transmissão, então sejam todos bem-vindos a uma, uma, mais um encontro da Associação Brasileira de Educação à Distância, né, que está transmitindo é, mais um evento, promovendo mais um evento, a jornada virtual da BED, tá? é tá? Na, na partezinha de baixo da, do nosso, deixa eu mostrar aqui para vocês, o nosso canal, nosso channel. Ele já tem a monografia para você baixar e você poder dar uma olhada, na averiguada na monografia, que foi o tema que eu escrevi, né? O Google Hangouts On Air, né? É uma avaliação que eu fiz do, dessa ferramenta, o Google Hangouts On Air, né? no YouTube, tá? Vou abrir meu Google Drive aqui com a monografia para eu poder debater um pouco com vocês, discutir um pouco né? uh, essa ferramenta com vocês. Só um minutinho, lembrando que o a monografia está disponível para download lá no Mega Upload. Então você já pode acessar o Mega Upload e fazer o download da monografia, tá? É, ela está em PDF, tá? um mega só, tá muito pequena, não está pesada, então dá para é, fazermos essa essa esse aí, tá certo? Então um prazer mesmo estar com vocês aqui nesse momento. Um, Deixa eu tentar se eu, ver, se eu consigo abrir o site do, do YouTube aqui na minha outra tela. Estou usando aqui o... Ao mesmo tempo, estou usando... Deixa eu botar a minha tela cheia aqui. Full screen. Vocês vão poder ver. Pronto. Vou abrir o meu site do YouTube normal. Né? Vou digitar CCC UFIS <coughs> AV vai estar meu canal aqui, tá certo? Vocês clicam, vai estar a jornada virtual de da, da BED. Eu vou pausar para não ficar repetindo o que eu tô falando. E vocês clicam aqui na monografia, tá aqui embaixo, e acessam a monografia e fazem o download da monografia que vai ser através do. Mega Mega Upload vou compartilhar a tela, a tela do Mega Upload com vocês agora para ficar mais fácil. Nós vermos, nós visualizarmos a tela do Mega Upload. Tá, cheguei aqui, cliquei, mandei baixar. É só dar um clique duplo, é muito simples. E ele vai começar aqui embaixo na barra de status. Ele vai começar a Fazer o download né? aqui, o computador está meio travando agora. Você pode clicar no botão do mouse baixar, dar um clique duplo, ele baixa também, da mesma forma, certo? Então vamos voltar para nossa tela, começa nosso bate-papo sobre esse nosso trabalho enquanto né? fazendo download aqui. Bem, então a iniciativa que eu tive uh, de antemão, quando eu fui desenvolver esse trabalho, tá? Voltando aqui, quando eu fui desenvolver esse trabalho, a iniciativa que eu tive foi é, fazer uma realmente uma análise do do, do Google é, do Hangouts. Né? O Hangouts ele é um tipo de software que ele começou para sistemas é, de celulares, né? Como se fosse um Skype, algo assim. É, que ele foi desenvolvido para sistemas Android. Quem desenvolveu o primeiro foi o da Android Inc, né? E aí uh, muitos professores, muitos profissionais, eles usam o YouTube para transmitir as informações. E aí eu questionei no meu TCC, né, de uma das minhas faculdades, que eu sou graduado em design gráfico, é, sou graduado em letras Português e espanhol, né? Hoje eu sou funcionário público do estado e sou graduado agora em Universidade Federal do Sergipe, através das mãos da minha orientadora, doutora Lilian Cristina Monteiro França. Né, um grande abraço para a professora é, Lilian Cristina, se ela estiver ouvindo ou assistir esse vídeo em outro momento. Vocês que estão aí comigo, vocês podem entrar no chatzinho, tem, eu deixei disponível um chat ao lado, aí vocês entram aqui no chat e com o passar do tempo vou discutindo com vocês, a Isabel Veloso já deu um boa tarde boa tarde para vocês, a Isabel Veloso é um prazer imenso tê-la aqui, né? E as pessoas que forem chegando pode dar seu boa tarde e daqui e deixarem suas perguntas que daqui a pouco no momento de interação a gente é, começa a dialogar sobre isso. Então assim a monografia em si para quem já tá baixando tá lendo e acompanhando, né? Pela parte de agradecimentos, as epígrafes isso e se vai, ela começa com as possibilidades criativas do docente. É o docente que ele salta da realidade do quadro, né, do quadro negro e vai para um quadro de pincel, por exemplo, né, já são no iniciativas novas, né, ah, você já pode colorir o quadro, né, ah, é o docente que salta de um quadro de pincel e vai para uma lousa digital, então já é outro tipo de iniciativa, né, então essas iniciativas elas, elas vão é, fluindo cada vez mais e nós sabemos que os nossos jovens cada vez mais eles estão imersos, né, eles estão inseridos, né Nessa, nessa parte do ser online, viver online, estar online. Tá? É, e de tanto estar imersos nesse ser online, estar online, viver online, que é o YouTube, é o Facebook, que é a febre, é o WhatsApp, né? É, eu, como professor, eu como docente, eu fico a me questionar o que é que os nossos alunos estão levando para casa. Que, que qual é a bagagem que os nossos alunos estão levando para casa, né? E aí eu fiquei nesse, nessa inquietude e cheguei à conclusão que eu devia estudar sobre isso, né? Dar uma olhada sobre isso, averiguar sobre isso, é, como seria o uso das TICs, das tecnologias da informação e da comunicação, né, como possibilidade docente. E aí eu fui fazer uma análise e eu vi que as TICs não é uma coisa de hoje, é uma coisa que já veio de muito tempo, né? É as rádios educativas, o telecurso, é... aquelas aquelas é, vídeo vídeo aulas, né, que eram gravadas em cassete, em CD, né, de idiomas, né? É interessante saber isso que eram gravadas em cassete, e em CD em idiomas para que as pessoas pudessem a, acompanhar essas videoaulas, tá? Então, é, com o passar do tempo, né, é, os suportes eles foram aumentando, principalmente com a, a criação da internet em 1969, né, laboratório da CERN, e mais a popularização da mesma em, na década de 90. E aí eu fiquei a observar a, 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 o YouTube quando ele surge, né, a febre que é você fazer seu próprio casting, seu seu broadcasting você poder mandar a sua imagem para várias pessoas ao mesmo tempo como eu estou fazendo agora e gerou-se vários questionamentos sobre isso, né? Foi bem interessante o comportamento das pessoas, né? E nesse comportamento que eu acabei observando, né, Através de estudos, de leituras e se vai algumas leituras na minha monografia, essas que são leituras que eu citei e outras complementares realmente para me aprofundar no assunto. E aí eu fui observando que também a educação à distância já vem de antigamente, né, alguns, alguns é, leitores, é, alguns autores, é, para corrigir, alguns autores, eles falam que um próprio livro já seria uma forma de educação à distância, porque o professor está separado pelo tempo e pelo espaço, né, e está transmitindo, está transmitindo conhecimento, tá, ah, não contei também que eu também sou especialista em educação à distância, tecnologias educacionais pela Unicid, comunicação e educação em novas tecnologias e interfaces digitais pela COC e gestão escolar pela Faculdade Amadeus. E também sou técnico informático, então, querendo ou não, né, é, tô com esse notebook aqui, mas temos o meu monstrinho aqui atrás, né, que ele que faz as minhas, as minhas transmissões, as minhas gravações em Blu-ray e as minhas videoaulas, que eu tento aplicar na escola pública. É tentar levar essas, essas aulas para a escola pública. Óbvio que é, Blu-ray não é uma realidade para eles ainda, DVD já é, mas Blu-ray não é uma realidade. Mas quando eu vou oferecer minhas aulas, ele já vem com uma certa qualidade para eles. É mais interessante, é atrativo, tá? Agora, voltando para essa parte mais interessante, que é os fundamentos da TIC, que comecei a abordar com vocês agora. Sim, aí eu comecei a observar ah, os professores é, que. A Pronto, voltamos, estávamos com dificuldades técnicas de acesso, é né? normal isso acontecer, né? somente quando você está trabalhando com várias interfaces ao mesmo tempo cobertas. Né? Ah, agora acho que a transmissão está mais leve, né? desculpa aí o, o problema, isso é normal, isso acontece aí nas melhores transmissões. Pronto, então voltando aqui, é... então observei essa, esse comportamento das pessoas né, através da, do, da da questão da educação a distância, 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 o que acontece? Acontece que muitas dessas pessoas, né, quando iam transmitir a, a informação né, para os seus alunos, esse vai é, transmitir informação, óbvio, só que é, não tem a criatividade, né, de transmitir a informação. Porque a beleza da educação é você transmitir a informação. Né, de uma forma simples, de uma forma com qualidade, mas ao mesmo tempo transmitir informação é de uma forma que atrai o aluno. Não adianta eu transmitir várias, várias, várias informações se a aula vai ficar amassante. tá? Então surgiram o reto projetor, surgiram tá? surgiram várias e várias formas de, de transmissão, tá? De transmissão desse conhecimento de uma forma um pouco mais. Interativa, né? Tem diferença, a diferença de interação para a interatividade. Interação é qualquer sistema que você tem, tá? e você é, imerge o seu aluno. O seu aluno está ali imerso naquele sistema, ele está em, inteirado naquele sistema, né? e ele está a, a, a par do sistema fazendo práticas. Né? Já a interatividade é a mesma interação, só que com objetos digitais. Né, objetos como uma tela tosh screen, por exemplo, seria uma, uma interação, é né, uma interatividade, perdão, uma interação, na, no caso, utilizando um sistema interativo, tá? Que. Isso geralmente a, acontece, tá? É, Jader Campos, boa tarde também para você, é um prazer tê-lo -tê -tê aqui, o sinal sumiu realmente. É uma queda toda num delay de um, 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 um minuto, porque a gente eu, eu transmito aqui via GVT 50 megas, né? Mas, é, questão da transmissão, é, muitas pessoas tentando assistir ao vivo, a, a, o YouTube também tá tendo, vai ter uma transmissão mais tarde de um evento, então eles estão se preparando, então os servidores ficam ocio, ociosos, é isso aí é, é normal. Fora que eu estou com a tela aqui de. Uma tela aqui de retorno com vocês aqui, ó a tela de retorno com vocês para ver vocês falando e poder também estar atendendo, né? Passando um feedback melhor para vocês, que é isso que não ocorre em sala de aula, nessa né, muitas vezes esse feedback, tá certo? Então é, fica meio complicado isso. Ah, então voltando ao assunto, é, como como tava falando. No começo a gente tinha o data show, nós tínhamos o projetor, o retroprojetor, e eram objetos fáceis de manipular, mas que se o professor não soubesse trabalhar uma perspectiva, tipo imprimir uma transparência com a forma mais agradável, ou fazer um PowerPoint só com texto, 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 texto que PowerPoint não se faz com excesso de textos, tá? PowerPoint ele se faz com tópicos, os textos vocês vão inserir nas anotações. Daqui a pouco eu vou mostrar como vocês fazem isso, tá? Então, se você trabalhar dessa forma, a coisa fica desgastante, fica maçante. né? Então uh, as tecnologias da informação e da comunicação elas não vão ajudar. Se o professor não tem um domínio, não tem um conhecimento, não adianta ele ter um quadro digital se ele não souber usá-lo. Tá certo? Então, a, é, o professor deve ter muita consciência em relação a isso. Tá? Eu vou mostrar para vocês como comecei a falar agora do PowerPoint. Eu vou abrir o PowerPoint aqui na minha tela. No meu sistema profissional. Cadê você, menino? Pronto abre o PowerPoint aqui, a gente vai dar uma, uma brincada com o PowerPoint pra gente entender como é que funciona esse esquema do PowerPoint. Olha só. Tô com o PowerPoint aqui aberto, maximizado, né, claro. Vou começar a fazer uma um, um slide. Pronto, baixei meu slide e vou botar um slide de corpo, né, que eu boto o título aqui. Eu vou botar, por exemplo, origem do homem, origem do homem. Tá. Aqui eu escrevo o texto, né? Ele não vai escrever no meu clitexto. O que importa na realidade é isso aqui, ó, embaixo: as anotações. Você que vai defender uma monografia, você que vai defender alguma coisa, o que importa na realidade são essas anotações que você escreve aqui. Porque quando você mandar em apresentação de slides né, e mandar exibir, tá, vamos supor que eu tivesse um monitor secundário aqui, é porque eu não tenho disponível para mostrar para vocês. O que aconteceria? Aconteceria que a tela fica dividida. Né? A tela ela fica dividida em duas telas. Uma só com slide em tela cheia, que seria o famoso F5. Né? O slide em tela cheia não se está dando para vocês verem aí. Deixa eu ver se está aparecendo para vocês. Não, não apareceu não. <laughs> Vou mudar aqui a configuração. de compartilhamento de tela, tá? Pronto, parou. Agora deixa mostrar, mostrar o slide em tela cheia. Esse é slide em tela cheia, ó tá onde eu posso clicar eu posso puxar esse vai assim você falar mas Matheus, eu fiz os tópicos e os meus tópicos ficaram aonde né os tópicos eles ficam é, em outro monitor ou seja o monitor que eu estou usando aqui tá que é esse monitor aqui ele vão ficar os tópicos é, eu vou tentar ver se eu consigo é, fazer uma transmissão com outro monitor é porque eu estou sem um cabo aqui né e fazer uma transmissão simultânea para vocês. Se vocês quiserem, vocês aguardarem, eu faço isso aqui ao vivo para vocês, né? São 14 horas e 20 minutos, tá certo? É, eu vou fazer a transmissão ao vivo, né? Para quem quiser, e se vocês puderem aguardar só um segundinho, eu vou estar no meu monitor, que é um monitor ultra wide screen, é da LG, é um monitor ótimo para vocês transmitirem vídeo aula. Olha só, é ultra wide, né? É 21, é 29 polegadas mais 21 por 9. Ele não tem aquela, aquela definição padrão. Então eu vou pegar esses dois monitores aqui, no caso que é um monitor só, mas eu posso dividir em dois ou em quatro. E eu vou fazer a transmissão agora para vocês como é que você pode usar o PowerPoint ou usando o link. Eu vou pegar um cabo aqui auxiliar, né, não vai demorar alguns segundos, só vou instalar no monitor rapidinho e vou botar. Agora deixa me mostrar aqui no notebook. Mateus no notebook, como é que funciona? Você abriria o PowerPoint normal, clicaria naquelas opções. E na tela? E no, no tecladozinho aqui no lado? Tá vendo aqui do lado? Ó, essa entrada aqui é a VGA. A tá? Ou HDMI que você usar. Você iria clicar Windows, na tecla do logotipo. Estão vendo aí? Mais peripato. E ali ele ia mostrar, ó. Tá? Eu vou mostrar aqui na minha tela, que é que tá passando a animação que eu criei pra ficar de fundo. Vou mostrar na minha tela aqui, ó. Windows mais peripato. No meu Windows, no meu Windows, ficaria assim: você botaria a opção estender, tá certo. E quando você bota a opção estender, ele se transforma em dois monitores. O que acontece, Matheus? Com dois monitores, fica muito mais fácil, porque um dos monitores, que vai ficar, vai ser o, o Data Show, vai ser mostrando a apresentação. Você está a transferência está sua monografia, se esse, esse, esse vai. O outro monitor, você está vendo o tempo que você está defendendo a sua a apresentação, está ao mesmo tempo, né? É, além de estar tá observando, está defendendo a, a prestação, está ao mesmo tempo também observando as anotações que você escreveu. Então tem aquele tópico que você, caramba, não, me, não, não memorizei, não mentalizei. Tem como mentalizar? Tem. Bota a famosa colinha ali. E ali você sabe os slides que você já passou, que você já viu, os dados que você não viu. É uma forma. Na, na realidade, o TCC, como o Jarder é, é, achou interessante minha monografia, eu. Agradeço muito pelo carinho, né? É, o TCC na realidade ele é um aporte para essas tecnologias. Hoje esse encontro presencial é para justamente, justamente isso, fazer com que vocês, né, possam aqui sugar o máximo do que eu posso oferecer para vocês em questão de tecnologia. Existem várias ferramentas além das que, das que estão na playlist, que é o bebê Flashback, o Pineco, o Video Spin, que são gratuitos para professores montar as suas videoaulas, como por exemplo o uso correto do PowerPoint. Né? Tem muita coisa que a gente pode ver ainda. Deixa eu pegar aqui o cabo rapidinho, vou instalar no meu monitor aqui, pra gente poder ter um retorno de como que a gente pode trabalhar. Só um instantinho. Pronto, eu vou mostrar para vocês. É... Desculpa que eu estou de, de também. Olha só. É, esse cabo aqui é um cabo chamado DVI Digital Vídeo. É a evolução do VGA. Tá? Eu vou instalá-lo na, na porta de trás do meu computador. Que no caso de vocês, quem tem notebook, no, nós somos professores, instalaríamos aqui, ó. Opa, vem cá. Pronto. Instalaríamos aqui na lateral. Que no caso seria a minha VGA. Eu vou instalar no meu computador aqui, na porta de trás do computador. Vamos ver se esse VGL vai. Espero que vá. Encaixou. Agora deixa eu ver se ele consegue alcançar meu monitor. Para poder fazer essa transmissão para vocês. E ensinar vocês também como é que usam o PowerPoint da forma mais correta possível. Para vocês também, até saírem bem com seus alunos, né? Saírem aí bem na, no famoso bem na fita, né? Pronto, gente. Ah, meu monitor, ele já acusou. Não são os monitores que acusam, mas ele já acusou. Eu vou dar um OK. Meu DVI. Agora eu vou dar um. Um dual display. Para que eu possa ter duas entradas. Tá certo? Só um minutinho, pessoal. Vai ser um prazer imenso passar essa informação para vocês, mas eu preciso de um segundinho, tá certo? Pronto. Estamos cinco espectadores, pronto. Aqui está a minha tela que eu prometi para vocês, tá? Eu vou fechar essa aqui, que é de retorno. E vou pegar o PowerPoint que eu escrevi aqui, tá certo? Pronto. Aqui está é, sendo no manual mesmo, né? Porque não tem como fazer isso no, no computador. Pronto. Aí eu vou chegar aqui no PowerPoint. Deixa eu tirar o fio aqui de baixo. Chego aqui no PowerPoint. Ó, e vou escolher a parte de apresentação de slides. Tá certo? E aqui eu vou escolher usar um monitor de exibição. Vou clicar aqui. Ele vai mostrar o monitor 2. Tá? Que seria esse monitor que eu instalei? Que na realidade é o mesmo monitor, só que é dividido em dois. Que no seu caso vai ser um Data Show, tá certo? E o outro, o seu monitor do notebook. No notebook você vai ficar vendo as dicas. E o Data Show você vai ficar vendo as informações. Pronto. No modo apresentador ficaria assim. O que, é que eu faço, Matheus? Eu dou um F5. Pronto. Aqui está. No monitor do Data Show ficaria os slides, ó. Aqui eu tenho, no caso, eu posso ampliar, eu estou ampliando, nota que eu estou ampliando. Aqui eu tenho um slide, que é como eu fiz os slides, só tem dois, né? Não tem anotação nesse aqui, mas o segundo slide, que é esse aqui que está no A, esse que está no A, tem anotações aqui embaixo. Aqui, o segundo slide, isso é que o pessoal está vendo em, ca em casa ou no telão, lá na sua palestra, tá? Você como professor. E você dando as dicas aqui embaixo, ó. Você pode aumentar as dicas. Você pode aumentar a tela também, ó. E falar, ah, pessoal, a origem do homem foi dessa forma aqui. E aí, se vai você com o mouse, como eu tô aqui com o mouse, né? É, usar uma caneta, uma ponta do laser, que ele chamam, ó. E eu, ó, mexendo aqui, apontando meu slide lá no meu Data Show, aparecendo. Deixa eu mostrar os dois aqui. Deixa eu ver se tá aparecendo pra vocês. Deixa eu ver se eu tô no, no Hangouts tá meio tortinho, deixa eu ajeitar, pronto. Então deixa eu aproximar mais aqui para você poder ver as duas telas. Tá? Então eu tô aqui uh, utilizando o PowerPoint, né, para quem tá chegando agora. Esse é o slide que eu tô prestando no Data show É porque meu monitor ele pega até quatro, quatro telas. São duas HDMIs ou duas HDMIs não, duas, DV, duas DVI, uma DisplayPort, que é melhor que HDMI uma HDMI. Tá? Então, quatro telas simultâneas, só que eu estou usando só duas. Esse seria o data show que você teria lá na sua escola, onde você trabalha, enfim, na sua faculdade. E esse seria o PowerPoint no modo de exibição. Aí eu clico aqui, ó, e aqui eu fico mostrando. Ah, Matheus, eu quero dar um realce aqui, um marca-texto aqui em uma parte do meu texto. Ótimo, você realça a parte do seu texto que você quer. Ó, aqui não saiu ainda. Quando você soltar, ele sai e mostra. Ah, eu quero apagar essa informação. Você manda apagar todo, manda usar a borracha. Você apaga um pedaço da informação, ou a informação toda. Tá? Então, isso é uma dica para vocês. Agora, deixa eu tirar o cabo para eu poder voltar para a palestra normal. Vou voltar a falar do, da educação à distância, senão a gente vai ficar um pouquinho perdido aqui com tantas informações. Deixa eu botar meu, meu telão aqui. Eita Jesus. Meu telão da forma que ele é. Desabilitar o PIB digital e botar somente pronto a minha interface normal dá um esc aqui você do meu PowerPoint ah, pronto deixa eu ver se alguém tá comentando aqui ah, deixa é claro deixa me botar a câmera aqui em cima de volta para nós voltarmos a nossa prestação é sempre bom trazer novos conceitos estou aqui estou aqui para trazer novos conceitos para vocês e novas uh, técnicas para vocês. Bem, então voltando, então assim, o professor que, por exemplo, já sabe mexer nesse, nesse tipo de, de ferramenta, né, é, ele já tem um ganho notório em cima daqueles professores que eles não têm o conhecimento de mexer né, na, na ferramenta, tá? Então, é, na minha monografia já, já passando o capítulo 2, né, eu falei sobre compacto disco, vídeo cassete e falei sobre evolução. Que o Blu-ray, por exemplo, está ficando defasado. O Blu-ray vai ser substituído pelo ADVC, se eu não me engano. É a de... ADVC... O site, se eu não me engano, é da Panasonic. ADVC... É, é, DVC? Não, é AD, perdão. AD, arquivo ao disco. É da Sony, só para confirmar isso mesmo. O Blu-ray na realidade ele já era. O Blu-ray pega até 25GB de camarada dupla até 50. O arquivo ao disco, que é esse que vocês vão ver agora. Deixa eu botar aqui a reportagem. Que já é um pouco antiga, já é de março de 2014. né? O arquivo ao disco, no caso. É. Ele vai pegar até um terabyte, tá certo? Até um terabyte a capacidade dele, tá? Por causa da, da diminuição do laser. É o mesmo disco, mas diminui o laser. Mas isso aqui é uma, uma tecnologia futura que a gente vai utilizar. Bem. Então, é, essas evoluções dos, das, te, das tecnologias da informação e da comunicação, a gente chega a, a um momento que a gente vai se debater com essas redes sociais, como eu falei, né, com a transmissão de vídeo online, com o Skype, e se vai. E aí os professores eles começam a gravar vídeo-aulas, começam a... enfim. Mas eles não pensam falar, em fazer da seguinte forma. Mateus como é que eu vou fazer aí, é, uma transmissão, eu vou fazer com que essa transmissão ela possa ser ao vivo, como eu estou fazendo através do Hangouts, né? Como é que eu posso fazer uma transmissão que ela possa ser ao mesmo tempo uh, interessante para os meus alunos? Né? Se existem várias ferramentas. Ah, eu, te, eu queria fazer um, um, um site, eu queria fazer um, alguma coisa. Tem o Wix que faz site, tem a plataforma de LMS, Learning Management System, né, que, que faz também tipo Moodle, que é, é trabalhoso, mas dá para fazer. Mas eu ainda fiquei empolgado com a questão da, das das videoaulas no caso, né? então aí eu propus né, pegar o Hangouts, que é uma ferramenta da, da, do Android e trazê-lo para o YouTube, que já existe isso, mas que nós professores usássemos isso como cotidiano, e não somente como mais uma ferramenta a qualquer, tá? Uh, e aí, vem uma frase que para mim me estimulou muito: que foi a frase de Mora né, 2007, página 4. Ele fala o seguinte: que a EAD, na realidade, ela não é voltada para qualquer pessoa, ela é voltada para alunos maduros, né, alunos maduros intelectualmente, emocionalmente e eticamente. Pessoas curiosas, interessantes, entusiasmadas, abertas e confiáveis que saibam motivar e dialogar. então o ensino à distância não é para um professor que está em sala de aula. Né? O EAD, trabalhar com o EAD, trabalhar com isso que eu estou fazendo, não é para um professor que está em sala de aula. É para ele sim. Mas ele tem que ter esse conhecimento, essa sede, esse gosto. Porque se ele passa aqui, por exemplo, 40 minutos falando sobre, sobre a, a, a educação à distância, só falando, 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 né? que para mim é o máximo que você deve ficar, né? como se fosse uma palestra, fica cansativo para o aluno. Tá? Você pode botar até no máximo duas horas. Tá? Desde que aí você tenha interação, fale com o público. Por exemplo, eu estou aqui com a tela com vocês, mas estou com a micro-tela aberta aqui, por isso está pesando o meu sinal. Né? Com o Jader Campos, que já mandou comentário é, duas vezes quando o sinal caiu. É, boa tarde, né? é, dizendo que a, a, a monografia foi interessante. Estou com a Isabel Veloso aqui também. Né? Deve estar tá rolando chat, um chat junto a vocês aí, que daqui a pouco eu vou entrar também no bolo para nós conversarmos né? no chat, mas só um. Rapidinho, daqui a pouco a gente entra, mas eu sei que deve estar rolando o chat, que eu tenho que entrar no caso através de outra conta, tá? E não através do, do como é que chama? Do Google Chrome, que é o, o, que eu tô, o que eu tô acessando. Eu vou tentar acessar o chat para ver se consigo fazer interação com vocês ao vivo através do chat tá? aqui no meu YouTube. Tá? Eu vou me deslogar a minha conta. Não, não, não. Estou com minha conta, minha outra conta aqui. Então, ser é o Fiz a V. Eu vou usar minha outra conta para tentar bater um papo com vocês agora aqui ao vivo. Tem quatro pessoas assistindo. Comigo agora vão ser cinco. O chat o tá carregando e eu tô aqui falando com vocês. Né? E aí eu vou dar um oi, boa tarde pra vocês. É um prazer imenso está é, com todos vocês aqui, assistindo. mandar um smilezinho aí muito legal para vocês. Estou muito feliz de estar com vocês aqui. Então, pronto. Essa conta InfoAula é uma conta que eu uso para os meus alunos mais particulares. Alunos de concurso, alunos do, do meu site. InfoAula.cn.to Vou deixar até o site. Abraudalho.infoaula.cn.to Eu não gastei um centavo para produzir esse site. né? ele não foi, mas está aí. infoaula.cn.pt é um site bem bacana, gratuito. Tá aí foi agora, né? esse .pt é domínio público, tá? então vocês podem ver aí. agora eu posso ver o Jada, posso ver a Isabel Veloso, né? nós que estamos aqui falando sobre educação da distância. pronto, voltando aqui ao assunto, mais uma vez. então o mora, o morando no caso ele Falou isso e, para mim, me incentivou muito. E foi uma, uma das, das, das partes mais interessantes de querer dialogar com a educação à distância. tá Então, no primeiro capítulo, eu trabalhei na, as TICs na educação, os primórdios, até o e-learning. A gente confunde muito EAD com é, educação é, online. A gente tem que e-learning, e aí se vai. Eu vou mostrar para vocês isso aqui agora. Né? É, para que a gente possa ter as tiques, né como eu escrevi que existem hoje, deve-se fazer um breve regresso do passado primeiro eu, eu comecei a falar com, sobre Domenico De Masi tá, no livro O Osso Criativo dele, um livro bem interessante né? é, para quem não conhece o Domenico De Masi é, é um sociólogo italiano o livro dele para mim é uma, uma benção, porque mostra muitas coisas interessantes, como também tem outro livro que eu ganhei de presente né, chamado da emoção e a regra, né? A emoção e a regra, perdão, não é da emoção, é a emoção e a regra, né? É... No caso, esse livro aqui é o livro do Domenico De Massa, não sei se está chegando normal, está chegando invertido aí para vocês, né, desse livro aqui que eu tirei algum, alguns questionamentos, né? Já tá meio acabadinho aqui tanto ler. Entendeu? Então, assim, é, o Domênio de Mas, ele vai falar muito sobre essa questão do ser humano e o ser humano que ele ele, ele começa a crescer, ele começa a evocar o passado. E do passado dele, eu vou botar até aqui na frente, tem, tem um livro. Opa, não cai não. Né? Ele começa a falar sobre o, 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 o ser humano e diz que a, uma das maiores invenções do ser humano foi quando o ser humano se descobre como pessoa. Como se ele se descobre quando ele existe. E ele começa a, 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 a falar. É, começa a escrever, né? E começa a educar sua prole. Isso é que é legal, mas antes de, de escrever, no caso, né? Ele começa a educar sua prole, sua prole ou seja, ele aprende as informações via, né? Quando eu tô dando aula de é, filosofia com meus alunos lá do, do BBN, lá em Umbaúba, é um município aqui do, do estado de do Sergipe, eu, eu fico de, de, brincando. Eu pego um, um vasilhame de água, né? E chego pra eles e falo assim, ó. Isso aqui, quando o ser humano começou a falar, ele chamava de Ugal, gal, gal, uga, uga. é Aí você começam a rir. Aí, por que você fala assim para seu? Porque quando você não tem um nome para dar um objeto, geralmente você bota apelido, você bota alguns renomes, algumas coisas assim. E o ser humano ele pegou o gal, gal, galga, né? E ensinou pro filho que era o gal, gal, galga. E pegou essa fonética, tá? E deu, atribuiu o signo, um significado. O que seria o signo? A palavra, o gal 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 ga, que é esse objeto aqui. Vamos supor que fosse, é, Esse aqui é um canudo de formatura, mas vamos supor que fosse um frasco de água, né? Como do exemplo lá para os meus alunos de, do Benedito Barreto. Aí eu falei, imagine que se isso fosse o gal gal ga. Tem um signo, o signo, que é o gal gal ga, e a representatividade física. Mas a significante dele é o quê? Há um lugar onde eu vou botar água e vou, não vou precisar ir até o um manancial beber água, eu sou um homem pré-histórico, né? Não vou precisar, tô de barba, não vou precisar ir até o um manancial beber água. Eu vou pegar, botar minha aguinha no potinho, né? E vou tê-la comigo sempre. Tá? E o ser humano, ele começa a se descobrir e a educar sua prole através da, da comunicação. Né? E aí, do de para pra mim cita na página 25 uma das, uma das informações mais perfeitas, é 25, Jesus? Acho que é 25. Ele fala o seguinte, ó. O dinossauro já era perfeito na origem. Já sabia se mover, já sabia obter alimento sozinho. E, portanto, os genitores o abandonaram à própria sorte. O ser humano, ao contrário, né? Eis aqui novamente a elogio à imperfeição, nasce indefeso, Se não fosse socorrido em poucas horas morreria, né? E aí ele começa é, a falar sobre o leite cultural. Que o leite cultural é isso, é o, o ser humano... É, transmitir essas informações para os filhos. Então, quer dizer que a nossa sociedade ela só vive hoje através da informação. Então, nós somos comunicólogos sociais, nós somos professores, nós devemos ser os seres mais valorizados de toda a sociedade. Porque nós temos o poder de comunicar e temos o poder também de ensinar. Que coisa maravilhosa, do homem mais, né? Ah, ele fala sobre isso, que nós somos os únicos animais que é, esperamos 10 anos para podermos viver com o mínimo de autonomia possível. Enquanto os outros já nasceram, já nascem, já sabe o que é, já vão buscar ali, aqui, tendem a se proteger, tênis a procurar a, a, a os seios da mãe, né, da, da genitora, para mamar, e aí se vai. Lamentavelmente, o ser humano é assim, deixar a sorte, ele acaba morrendo, mas ele fala que o ser humano, ele começa... A conseguir, a, quando se descobriu ser humano, ele começa a descobrir as coisas ao seu redor e a fazer coisas. Né? Isso é isso que é belo. Enquanto um chipanzé hoje em dia usa uma, um pedacinho de. Ele próprio fala, usa um pedacinho de, de, de galho para tirar as formiguinhas do formigueiro e comer, nós já estamos inventando os, os foguetes. Então é, é, é uma coisa. É algo sensacional quando ele fala isso, entendeu? Então, é, são os utensílios que o homem começa a criar. E aí, eu jogo esse aporte para as TICs, ou seja, o ser humano cria as TICs, né, mas o ser humano é, o, é o, o, o gorila ainda, que tem as TICs como uma ferramentazinha, mas ele não consegue, é o professor, ele não consegue puxar essa TIC para algo maior, algo melhor, ou seja, as, tics, as tecnologias da informação e da comunicação não estão somente voltadas para a televisão, nem para a rádio, nem para os radialistas, nem para os jornalistas, não. Nós, professores, também somos comunicadores, comunicadores e, acima de tudo, transmissores de informação, de educação, de valores, né? O professor que ensina por ensinar para mim não é professor. o Professor tem que transmitir valores, né? E aí ele fala que as TICs, na realidade, segundo o e Ivanoff, ele fala o seguinte. Ó, vou mostrar para vocês agora o que eu posso aqui é, passar para vocês. Ele fala aí: as tecnologias da informação e da comunicação, TIC, é, sigla que que a representa, pode ser definida como um conjunto de técnicas e processos ou métodos, né, meios, instrumentos e domínio da atividade humana. Tais tecnologias têm um impacto muito grande na sociedade e principalmente na formação sociocultural dos novos indivíduos. Ou seja, as TICs não vão só para transmitir novelinha, para transmitir showzinho, para transmitir videozinho. Não, as TICs nasceram para transmitir o que? Informação sociocultural, ou seja, para edificar o homem. Lá... Na Mesopotâmia, quando o ser humano começa a trabalhar com a escrita com uniforme, né, se não me engano, é o ser humano começa a trabalhar com a escrita com Ele não fazia a escrita com porque achava bonito, ele queria registrar o seu legado na humanidade. E isso, hoje, nós temos o alfabeto, nós temos os computadores, nós temos os HDs, Quando dá um, um, um problema no HD, a gente fica desesperado, né, porque nós... nós <laughs> o valor não é nem o valor físico do equipamento, mas é o valor das produções intelectuais que nós temos ali dentro, tá? Aí eu citei o WhatsApp, Facebook, Instagram, quem tiver com a monografia acompanhando, eu na página 18, tá? E... eu comecei a, a analisar um pouco de Laraia, de Maria Lúcia, Beloni, né? E ela escreve que é, as TICs, elas têm que alcançar as escolas, né? Os professores têm que estar antenados nas TICs, por mais que eles não saibam usar mas eles têm que buscar essa informação. Por quê? A escola deve integrar. Deixa eu botar para vocês para a gente poder ler juntos, lermos juntos, quer dizer. Tá? Vamos lá. Deixa eu dar um zoom aqui. É contra o bolinha para cima. Para quem não sabe, contra o bolinha para cima é zoom. Tá? Você segura o contra e roda aquela bolinha do mouse para cima. Então a escola deve estar, deve estar, deve se integrar. Né, integrar as tecnologias da informação e comunicação, porque elas já estão presentes e influentes em todas as esferas da vida social, cabendo à escola, especialmente a escola pública, a atuar no sentido de compensar as terríveis desigualdades sociais e regionais que o acesso desigual a essas máquinas está gerando. Como irá a instituição escolar responder a esse desafio? Integrando as tecnologias de informação e comunicação no cotidiano da escola, na sala de aula, de modo criativo, crítico e Competente, isso exige investimentos significativos transformações profundas e radicais de ensino nos modos de seleção, aquisição e acessibilidade de equipamentos, materiais didáticos, pedagógicos e muita, muita criatividade. E, então, como eu falei, não adianta ser professor e falar: Eu sou professor, sem fazer isso, eu sou professor muito bom em matemática. Não, se você não souber usar um, um elemento para passar informação, não adianta. Não, fica com o seu quadro que já dá de bom tamanho. tá? Mas na verdade eu não quero que ninguém fique com o quadro, eu quero incentivar realmente as tecnologias da informação. E aí o EAD e o e como eu estava falando, e agora retomando para a gente re recapitular isso. Então, EAD é todo o dispositivo que está separado entre o tempo e o espaço, né? porque a nossa comunicação está é uma comunicação bidirecional. Ou seja, eu falo com o aluno, o aluno me responde. Nesse momento, é, nós temos, estamos usando um, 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 como é que chama, um sistema de informação bilateral. Ou seja, eu falo com vocês, mas vocês me respondem aqui, via tela, usando o um comentário aqui. Quem estiver online, dá um oi aí, que você vai ver que eu vou responder para vocês, vou, vou me interagir com vocês. Só que, lamentavelmente, é, quando surgiu o Facebook, foi aquela coisa de mão única, né? Foi escrito, dava uma... Uma pergunta, esperava resposta, né? Ou se não, as videoaulas. O professor falava, tinha que mandar um e-mail para dar uma resposta. Com o Google é, Hangouts, aí eu questionei, eu falei: tem um live stream, que é uma plataforma também muito boa, bem automatizada, um pouquinho mais caprichada que o Facebook, ou que o YouTube, perdão, eu acho, que o Hangouts On Air do YouTube, eu acho, mas é um pouco mais fechada, são, são 50 alunos por sala de aula, aí se vai, aqui a gente pode ter um pouco mais. Então, uh, eu comecei a observar um Hangouts, né, algumas pessoas usando no YouTube, Barredu, né, que é um site da, da própria YouTube, através da, fuma, da fundação, é, como é o nome de Jesus? Neumann, é Neumann, Jesus? Acho que é Neumann, enfim... Enfim, eu vou buscar essa informação para passar para vocês daqui a pouco. Então, através da LeuMan, quer dizer. Então, através de, de, dessa fundação, é, o, o, o YouTube ela consegue trazer né, os professores e trazer as informações de forma é, unida. Mas ainda fica aquela lacuna, aquele gostinho do aluno querer interagir. Ou seja, o aluno tá dia de hoje em casa, quer tirar dúvida com o professor, tá com a dúvida ali, vai ter que anotar e esperar até o dia. Que tiver na aula, aí o professor pode chegar e falar: Não, aí hoje feriado, final de semana, vamos fazer uma revisão aqui, vamos recapitular um assunto, vamos ver aqui quem quer. É? Eu, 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 pronto, não se empolga, entra no ambiente e aí tem um ambiente bilateral. Ou seja, eu estou falando com vocês, mandando informação, mas também estou recebendo informação. Então, estou ao vivo aqui. Na realidade, seria é, a gente só está dividido entre o tempo e o espaço, porque o tempo tem um. delay, de resposta e o espaço que é besteira porque teoricamente estamos no mesmo ambiente, né? Ele fala espaço físico, mas teoricamente estamos no mesmo ambiente interagindo, e conversando, como se fosse um chat, tá? Então aí tem um mapa que eu achei interessante e vou mostrar para vocês que é o mapa do professor na educação à distância. Olhe como é o professor na EAD, na EAD, na educação à distância né o professor lamentavelmente né lamentavelmente eu digo com todo com toda a, a autoridade ele o profissional dele é, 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 é o professor que tem que pensar ele não é o não é o aluno né não é o aluno não tem que deixar o aluno pensar na área ele já tem que subir todos os Não adianta eu chegar por exemplo Ah, vou, vou dar aula meu planejamento tá aqui tá feito e é isso que eu vou passar não na área eu tenho que pensar Poxa o, professor, é, o meu aluno tem dificuldade geralmente em quê? Nas aulas presenciais, tem isso. O meu aluno tem dificuldade em quê? Tem isso. E pontuar todas as dificuldades, para que não sobrem lacunas. E se sobrar lacunas, que sejam as mais risórias, as mínimas possíveis. Então, o professor em EAD, ele tem que trabalhar da seguinte forma. Deixa eu mostrar aqui para vocês agora. É, teve, um, teve um nosso amigo aqui, já falou aqui comigo. O... Deixa eu ver aqui, é que ele está... Eita, Jesus... Infelizmente, existem muitas é, resistências às TICs nas escolas. Isso mesmo, já, é, já da Campos. Obrigado pela participação. Existem realmente muitas muitas resistências nas escolas, porque os professores eles têm medo de perder o campo. Né? Eu já ouvi de professores. Deixa eu voltar aqui para minha tela para a gente discutir isso, que foi interessante isso que o que você falou. Né? Senhor, você, enfim, tem gente que não gosta de ser chamado senhor, mas enfim. É, eu acho engraçado isso. Tem muitos professores que têm medo da, das TICs porque pensa que um professor vai substituir toda uma camada. Não existe. Tá? A educação à distância ela veio para somar, então nós temos que ter, ter professores especializados. É, a EAD não pode ser para, lamentavelmente, e essa é um termo que eu vou usar mais, na verdade é essa, a ED não veio para prostituir a educação. Mas a AD veio para levar a educação para os, os índios que estão lá no Amazonas que não tem como se transportar. Veio para levar a educação para as pessoas de São Paulo quando vai aí enfrentar a marginal Tietê, né? E locais de difícil acesso, com muito trânsito. Pessoas que trabalham até 6 horas, mas tem que estar 7 horas no polo ou no campus para ter aula. É a AD, veio para isso, tá? ir também para as pessoas que têm limitações financeiras. Então, são várias barreiras, não é uma barreira só geográfica, é, Jader. Realmente é isso, é essa resistência. Não é uma barreira geográfica, é uma barreira financeira, porque a EAD é muito mais econômica que eu estou pagando somente o quê? Meu computador, que na realidade é uma de edição, gastei um bom dinheiro nele, porque eu trabalho com edição de vídeo, né? Mas se fosse computador comum como esse aqui, ele roda do mesmo jeito. Tá? É... Minha internet é de 50 megas, porque eu. Trabalho, e não vou mentir, eu jogo também. Gosto de jogar muito, né, acho que jogo tá, traz estímulo o aluno também. Gosto de jogar para estimular, principalmente jogos de RPG, de estratégia, essas coisas. Levar pra sala de aula, né? Quando eu era professor de informática, em uma instituição aqui do estado. Né, e é, como é que chama? E eu vejo as TICs, né, na, como algo suplementar. Nunca uma sala de aula vai, vai ser. Vai ser substituída 100% por uma EAD. E se for um dia, tem que ser bilateral. E se for um dia, tem que ser com poucos alunos, para que o professor realmente tenha comando daquilo. Né? Porque sempre tem que ter alguém presente. Né? Educação é interação social. É, a, a, às vezes eu estou falando com você aqui, já, mas, por exemplo, é, eu estou conseguindo expressar os meus sentimentos, mas se você tiver na, no, seu, no seu WhatsApp, eu mando o texto. O texto eu sou subjetivo, eu analiso da forma que eu quiser, da forma que mais me apraz. Então, posso estar no dia de felicidade e aí, receber a resposta de um professor e achar, poxa, o professor me deu atenção, mas postar um dia um pouco mais para baixo, meio triste, esse vai, e receber aquilo como uma afronta. Né? Porque, lamentavelmente, o texto não expressa sentimentos. É né? por isso que a gente faz esses milezinhos aqui. É, onde é eu estava? Voltando aqui. Pronto. Então, o professor AD ele é assim, ó. Ele tem que compartilhar, incentivar, oportunizar, selecionar, relacionar, construir. Ele deve organizar gerir, de, é, deve fazer tarefas, buscar pela, ensinar, esse vai. E nós temos os pontos, né? Deve selecionar múltiplos recursos, intervenções educativas, trabalho colaborativo, experiência aprendizagem com alunos. Isso aqui eu peguei nesse site aqui da é, UFRGS, né? Ponto .br, não sei se está dando para enxergar, é por isso que eu estou lendo com calma aqui. Ponto arqueare, ou barra Arqueari, barra apoio, barra professor, mapa. Ele fala sobre isso, de é interessantíssimo esse mapa. E eu, caramba, o professor de AD, ele faz isso, ele tem que construir tudo isso, então quer dizer que eu faço tudo isso, eu trabalho com isso? Né? E quando eu fui pegar todos os, os meus trabalhos de educação de instância, quando dava lá de concurso, eu olhei e falei, realmente, eu já faço isso há muito tempo, e eu não tinha essa consciência. Então, o professor de AD, é, tem que ser capacitado, né não é chegar assim... E, e, e sair dando aula Então a educação à distância é, No livro de Antônio Neto né, Da IES Digital Até foi uma das pós que eu fiz lá com ele né, Ele fala o seguinte No cenário das modalidades à distância Que na realidade é, o EAD ele é centralizado pela distância Que é o fator né, Eu estou aqui em Sergipe Vocês estão em algum lugar do Brasil né, Não sei onde vocês estão, mas vocês estão em algum lugar do Brasil A flexibilidade, porque esse vídeo que eu gravei agora Outras pessoas vão assistir em outros momentos tem, temos cinco espectadores mas nem todo mundo pode estar online agora né tem muita gente viajando de trabalhador descansando depois que vai ver esse vídeo aqui né a formação né então a formação é a muitas pessoas têm preconceito com EAD ah o EAD não aprende na... aluno de EAD mais maduro que aluno presencial o aluno presencial o professor passa o livro ó Lê o livro, porque a próxima aula tem cobrança, a próxima aula tem isso. E no final de tudo vai ter a prova. No dos ovos vai ter a prova. Já não é de não. No EAD tá assim, ó. Tá lá o livro, no fórum. Vai, puxa, aí na biblioteca, corra. E o aluno tem que correr atrás, tem que buscar o conhecimento, buscar o saber e montar a sua linha de conhecimento. Para quando quiser fazer um mestrado, um doutorado, alguma coisa, já tem sua, sua forma encaminhada. Então, um aluno que realmente batalha, são alunos muito mais maduros, né? Alunos que é, trabalham, que têm família, que se dedicam, e o EAD muda a vida de muita gente. Eu, eu tava lendo uma revista chamada Educação a Distância, eu não sei se é da Abril, enfim. Uh, não, é do guia do estudante, mas não sei se é da Abril, enfim. E ele estava falando sobre isso. Que são alunos que trabalham o dia todo, que têm filho, têm família, e às vezes pensa que, poxa, minha oportunidade já passou, eu deixei passar minha oportunidade, mas não. Estou com 35, 40 anos, mas não, eu quero mudar de vida. E vai lá, estuda, se forma, recebe o diploma, faz o após e muda de vida. Né? A educação à distância vê para isso. a economia, porque não tem os fatores presenciais, não tem energia nem nada, sai muito mais em conta, né? Produzindo trabalho para a educação à distância. tá? Alguma dúvida, pessoal, até agora? Alexandre Costa de Carvalho, boa tarde para você. É um prazer imenso estar com você aqui. Olha, esse InfoAula aqui, Alexandre, sou eu que estou falando, viu? Então seja bem-vindo aqui. Pode falar com o pessoal, chamar os seus amigos professores também. Vai ser um imenso prazer estar discutindo isso com vocês. E, óbvio, né, nós temos o nosso, a, a nossa questão de nós, nós sentarmos e discutirmos isso em outros momentos. Também é interessante. Então, no segundo capítulo, eu vou trabalhar com o docente de uso do sistema e-learning, né? Que é o sistema que é e-learning, é o EAD, usando a internet, tá certo? E uh, aí vem os decretos de lei que autorizam, o Ministério da Educação autoriza, a uh, os cursos que não têm práticas, tá? A uh, práticas que eu digo, mais práticas com odontologia, medicina, a uh, transformarem os seus cursos completamente em AD, e tem alguns, alguns locais, né, né? Que eu já andei pesquisando que já fazem, né? né algumas matérias de medicina, essas coisas, fazem AD para economizar o, o, o tempo do aluno. Você pode fazer duas matérias ao mesmo tempo. Ah, eu vou ter que fazer filosofia, mas eu vou ter que fazer a prática, a prática de instrumentação, alguma coisa, por exemplo, tá? E aí eu, o aluno pega a filosofia e faz online, com um o professor online em casa mesmo, e é bem interessante, é bem legal, tá? Então, na realidade, é, o objetivo desse segundo capítulo é compreender os desafios de planejamento, que é a D, como eu falei, tem que ser planejado, averiguar como, como ocorre o suporte, lembrando que tem que ter um suporte, tá? Se você bota um e-mail ali, se você bota um fórum, se você bota um chat, como eu botei, tem que dar resposta ao aluno. Se tiver mil alunos, eu vou ter que dar resposta aos mil alunos, porque todo mundo tem que ter a atenção devida para tirar as suas dúvidas, porque a dúvida é o que mata é, o aluno. E observar, o, o, o docente, na educação à distância, ele tem que observar como ele vai avaliar o aluno. Não só quantitativamente o que nós, professores da educação à fazemos. Pegamos, fazemos uma prova, né, e entregamos. a grandes escolas que eu conheço, né, fazem prova e avaliam um o aluno pela é, é, quantidade. Ah, ele tirou um 10, um CDF, tirou um, um 9, um CDF, não. Tem alunos meus que tiram 5, a média da escola pública é 5. Mas só tão para mim são tão CDFs quanto aqueles que tiram 10. Por quê? Porque eu sei que aqueles 5 ali, né? Ele foi fruto de um 2 de 1 e um 0, um, um que ele tem uma dificuldade muito grande de aprender, mas ele se esforçou para tirar na média. Ele fez de tudo, de tudo e tudo. Que ele tem um déficit de atenção, um déficit de aprendizagem, não gosta daquela matéria, mas se esforçou. Ele tirou um 5. Aquele 5 para mim vale muito mais que um 10, tá? Então o professor tem que planejar né? segundo Costa, a aprendizagem é o processo pelo qual é, o educando interage, assimila, incorpora e compreende é, é, e domina o conteúdo. Assim, refere-se a uma atividade de natureza interativa e aquisitiva. Vamos botar aqui na tela para ficar mais bonito. Né? Interativa e aquisitiva aqui, ó a competência não se reporta ao processo de aquisição do, conte do conteúdo aprendido, mas a utilização por parte daquele que detém. Ou seja, não adianta passar um trilhão de exercícios de matemática se aquela matéria ela não vai servir de nada para mim no futuro. Tá? Tenta entender isso, entendeu? Uh, ou seja, transportando de capacidade de aplicar o que se aprendeu nas esferas dos âmbitos é, específicos da atividade humana. E é o que eu critico muito a educação hoje em dia no Brasil. Fiquem com raiva, professor. Quem quiser, na... me desculpa, mas não estou nem aí. O professor tem que ir, trazer o conhecimento, levar para a sala de aula, ensinar! Ensinar. Mas também é, levá-lo, levar o conhecimento, trazer para uma realidade palpável. Eu vou pegar e ensinar uma matemática para uma pessoa que mora no interior, que não quer fazer vestibular nem nada. E os meninos acham ela de matemática horrível, chata, aquela coisa, morrendo e vai. Mas ninguém quer fazer o vestibular, só quer tirar o ensino médio. Então, como incentivar para que pelo menos aquele conteúdo seja assimilado? Não, vamos trabalhar com a terra, vamos trabalhar com o que vocês têm aqui a oferecer. Né? Nós temos tantas cabeças de gado, cada cabeça de valo, vale quanto? Somando, multiplicando, vale quanto? Então, trazer para a realidade sempre do aluno. Tá? Vamos voltar de novo aqui, ó. O verdadeiro educador não pode concentrar-se em apenas um conteudista, um transmissor de conhecimentos. Ele deve exercer uma influência positiva sobre os educandos né, e ser uma presença rica de significados. O processo educativo é uma consequência dessa posição. Deve ser estruturado e organizado como uma alternativa válida, capaz de possibilitar, através de ações concretas, os valores que lhe permitirão encontrar-se consigo mesmos e com outros no exercício das ações e solidariedade pessoal e social, tá? Então, como eu falei, não adianta transmitir conhecimento se não trago para do aluno, se não faço o que o aluno pense, que o um aluno faça, que o um aluno exerça, se eu apenas levo o, o, o conteúdo é, só para levar, né? Lamentavelmente, é isso que, que ocorre muitas vezes, tá? Então, é preciso que o professor entenda que a educação a distância né, é, indo além do nome é um conceito que, segundo o Neto né, é um conceito que percebe a necessidade do trabalho é mediado por tecnologias e é necessário que por trás do monitor e do teclado exista um ser humano e exista a possibilidade de mudança de percepção do mundo, ou seja, eu não estou aqui para ser igual o professor de sala de aula novamente não, eu estou aqui para mudar o pensamento das pessoas, para que as pessoas mudem para que as pessoas pensem, para que sintam-se motivadas a estudar e a Querer o conhecimento, mas não conhecimento para ter. Ó, você é detentora do conhecimento. Não. Mas para ter o conhecimento como forma de fomentar e melhorar a vida delas. Tá? tá. Questão do suporte. É, eu vi esse livro da Canção Nova, né? Por sinal muito interessante. Na hora que eu mudei o quadro, já vi que eu sou católico, né? Mas religião é parte agora, nesse momento. Vamos trabalhar com a forma mais. Vamos. Educativa, no caso, né? Religião também é educação, mas cada um tem a sua, né? Cada pessoa, um seu aporte, sua visão. Então, nesse livro de Carlos, Carlos Gomes da Costa, né? Educação da Canção Nova, ele fala assim: ó, como é que funciona na realidade o professor e o aluno, principalmente na educação à distância. Tem a fase responsiva e a fase iniciativa, tá? O ajudador, o professor, o ajudado é o aluno. Então, o ajudador atende, o aluno envolve-se. Ele atende, responde. Quando o, prof... Quando o aluno envolve-se, ele tem uma resposta, o um feedback do professor. Aí o professor faz o quê? Manda a resposta, o aluno explora essa resposta. Tá? Se o aluno é, é, ele explora essa resposta, o professor pode personalizar uma coisa voltada para ele. Aí o aluno vai compreender. Isso é uma sequência. Ou seja, o aluno tem que se envolver, explorar, compreender e agir. E o professor tem que atender, responder, personalizar e orientar. Mas sempre nessa linha aqui, ó. Tá, ó, nessa linha. Se o, o, o professor atendo uma expectativa, tipo, dá um conteúdo e o aluno se envolve, ele não vai responder. Se ele não vai responder, ele vai explorar ou não vai explorar. Ou se explora de forma errada, que é o pior, e não né, consertar o erro, é complicado. Né? Aí você não vai poder nem personalizar nem orientar. Ou seja, o seu aluno vai ser apenas um mero, um mero e bom, né? É, ou 20 né das suas informações. Como a gente trabalha com sistema de comunicação digitada, geralmente nós usamos emoticons, porque os emoticons, é né, como eu falei, né, é, no começo da do estudo à distância, nós não tínhamos essa essa coisa do é, passar passar informação. Ah, tá gostando? Não tá? Pelo menos fóruns, fora é coisa chata, chata. É necessário, mas é chato, porque o professor ali escreve e no sentimento. gostei, não gostei. E o todo aluno, você já foi aluno, você sabe. Todo aluno precisa ter um estímulo. Todo aluno quer ouvir o seu, parabéns, foi bom, e aí se vai. Mas não quer ver aquele parabéns, mas quer ver, parabéns, gostei, foi bom, tá? E receber esse estímulo, o aluno sendo se estimulado a produzir mais, estudar mais, estudar melhor, tá certo? Então, os pictogramas vieram para esse estímulo. Porque, lamentavelmente, é, não, não se tem como, né, na, na, na parte escrita, é, trabalharmos na, dessa forma. Hum, deixa eu agora passar para a parte da avaliação. Então, a avaliação, por mais que ela seja um caráter, de caráter é, de um muito grande, mas a avaliação na educação à distância, ela não deve ser é, quantitativa Tá? Deve ser qualitativa Meu aluno tá aprendendo bem? Meu aluno não está aprendendo bem? Por que não está aprendendo bem? Qual é a dificuldade do meu aluno? Tá? Principalmente cursos De idiomas E aí vai a crítica né? Eu sou formado em letras portuguesas e espanhol é, Por uma universidade aqui do Sergipe Né? E aí <coughs> O pessoal da sala, muitas pessoas da sala Não queriam falar em espanhol O professor, o tutor insistia né? mas muitas vezes não queria falar isso, Mas eu já sabia isso para ter feito curso particular, né? Já corri atrás dos meus conhecimentos, então para mim era tranquilo. Já tinha viajado para fora do país, então para mim era tranquilo. Mas os alunos não queriam esse conhecimento, né? É tanto que teve pessoas que desistiram. Então você avalia seu aluno através disso, através do incentivo, né? Será que ele tá ele está realmente motivado. Para correr atrás do conhecimento? Será que ele está se motivando para aprender, é, né? para melhorar? Tá certo? Então, eu tenho que ver meu aluno de um, um olhar mais aberto, mais, é, mais inciso é, de uma forma particular. Como é assim, incisivo de uma forma particular? Cada aluno um tem sua peculiaridade. Se eu tiver 50 alunos, eu vou ter 50 cabecinhas diferentes. Todas podem estar pensando o mesmo problema, mas cada um pensa de uma forma diferente. Ah, estou com dúvida nessa matéria. É, mas a dúvida é que ele pensa, pode ser de uma forma ou outra, de outra forma. Ah, vou ter que pensar junto com todos os alunos. Não, mas você pode trabalhar formas de que o aluno se expresse. Tá certo? E aí você pode avaliar realmente como está sendo ou não. Por exemplo, no nosso chat aqui. Deixa eu voltar para o chat para ver se tem mais alguma novidade. Sumsum Franco Sumita, boa tarde. Boa tarde, Sumsum. Sum. É, na sua prática, quanto tempo você necessita para preparar uma videoaula em relação à aula normal? Daqui a pouco eu vou responder isso. Ah, concordo, em meio a, a tantas escolas, forma de ensino, o Alexandre está falando, forma de ensino é buscar, é preciso buscar alternativas para manter o aluno focado, justamente, né? Até mesmo na escola particular, se você ficar ali virado no quadro, só escrevendo, não funciona. Se você botar um vídeo, não funciona. O aluno nunca vai estar satisfeito com aquilo que ele está, está, faze está fazendo. Sussum é, é, Frank Sumita, eu vou responder a sua pergunta no final. Tá? É, fazer um roteiro né, de, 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 de aula, de videoaula, né, em... leva um tempo. Tá, enquanto você faz uma vídeo uma, uma aula de 50 minutos né o roteiro geralmente você vai levar o que umas duas três estourando quatro horas um roteiro muito bem feito muito bem aprimorado pensar o que você vai dizer o que você vai fazer aqui não estou tô debatendo tô dando uma palestra online mas se eu for montar uma coisa bem elaborada é o corte daqui é o corte dali eu falo depois corte depois aumento o volume depois tiro bota um áudio né uma edição sem fim se você gostar realmente de caprichar no conteúdo que você vai trabalhar, mas no, no final eu tenho modelos de roteiro aqui na minha monografia que tá aqui no, no site. E olha, aqui é: deixa eu abrir aqui para você, Sussu Franco Sumita. É, deixa eu mostrar aqui para você. E aqui o é dando aula, né? Que eu pausei que já a aula já tava um pouquinho grande. Aqui ó, clica aqui embaixo, minha monografia tá clica aqui. Baixa minha monografia no Mega Upload. Ah, e aí lá vai ter alguns roteiros, mas eu vou mostrar no final, não se preocupe que eu vou mostrar. Tá? Então vamos voltar aqui. Então, ah, esse mito de avaliação é histórica. Né? A avaliação tem que dar nota. É histórico isso, né? Mas na realidade, os resultados, nós temos que ver os resultados dos nossos alunos estão desenvolvendo. Entenderam alunos que terão 10, 10, 10, 9, 8, 10, 10, 10, mas não tem a capacidade de. Se moldar na vida. Tentando os não são tão medianos, mas quando chega na vida, chega na faculdade, tem aquele jogo de cintura. Não que cola. Aí isso eu condeno, óbvio. Mas tem um jogo de cintura de saber desenvolver. É astuto é pra buscar conhecimento. Não fica somente bitolado livro, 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 livro. Não. peraí, aí. Esse autor aqui é mais interessante. Ah, não, mas eu gostei mais desse outro autor. Tá? E aí, é, o aluno vai crescendo, tá? O aluno vai crescendo e vai desenvolvendo a sua capacidade de questionamento. O, o aluno crítico, né? Não crítico que fica perguntando, fazendo pergunta ao professor, questionando o professor, interrogando o professor, com o intuito de derrubar o professor, não, mas o aluno, o aluno crítico, tá? Que ele pega e pergunta mesmo, né? Pergunta para tirar dúvida, não para derrubar o professor, mas para tirar dúvida, para saciar o desejo por conhecimento esse aluno realmente é o que vale a pena né? temos aí agora um, um tópico do, do design instrucional deixa eu ver se eu estou com o um livro aqui design instrucional aqui por cima tenho André Filatro, a ah, ela aqui pronto, derrubei foi tudo lá atrás <laughs> design instrucional um livro muito bom do Senac de São Paulo tá contextualizado não, é, não precisa ser de design gráfico, mas design institucional é design de informações. tá? É onde você vai planejar conteúdos tá? para você pra passar para o seu, pro seu, pro seu aluno. Deixa eu mostrar aqui um conceito básico, uma citação que eu botei da Filatro, que ela é muito clara, é muito legal essa, essa citação. Olha só, deixa eu aumentar aqui para vocês. Tá dando para chegar, né? o design instrucional passou a ser entendido como um processo mais amplo envolve além de planejar preparar projetar produzir publicar textos imagens gráficos somos e movimentos simulações atividades e tarefas relacionadas à área de estudo maior personalização dos estilos e ritmos individuais de aprendizagem adaptação às características institucionais né, e regionais atualização a partir do feedback constante acesso a informações e experiências externas e é, a organização do ensino favorecendo, na, onde eu estou? Ainda a comunicação entre os agentes do processo: professores, alunos, equipe técnica pedagógica, comunidade, monitoramento eletrônico da construção individual. Então, o design institucional não é um design tipo design gráfico, vou desenhar a capa, não. O Design institucional é você planejar, preparar, projetar, produzir, publicar. E jogar para frente. Esse livro é bem interessante para você, deixa eu ver o nome de novo. Para você, Sumsum Franco Sumita. É interessante esse livro para você, diz adicional da André Filiatro, né? Tem outro, se eu não me engano, tem outro livro desse, da André, mas não estou com ele no nome aqui de cabeça agora. Né? Que ela vai mostrar aqui, ó, que gráfico interessante aqui, ó. Deixa eu ver se vocês conseguem ver. Ó, Educação tecnologia, sociedade. Sociedade é, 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 engloba educação e tecnologia e o EAD, né, seria essa parte aqui do meio, né, essa parte que une educação e tecnologia. Então, o EAD, educação à distância, ela vai fazer isso. Que, lamentavelmente, nas sala de aula não se faz, né, não se converge, né, essa, essa educação à, à distância. Lamentavelmente, é assim. Então, esse livro aqui é bem interessante para quem quer realmente buscar. Tem uma biblioteca aqui cheia de livros. Alguns já saíram, né? Que alguns amigos me já pegaram, professores. Eu emprestei outros. Estão comigo aqui. Então, o design institucional é isso: é planejar, preparar e projetar. Tá? E agora, para dar uma pausazinha, a... o que eu estou fazendo, eu vou mostrar aqui o que o nosso amigo perguntou: aqui, ó. É um planejamento de aula, É né? um roteiro de aula. Aqui, deixa eu mostrar aqui para você. Sussu Franco Sumita. Olha isso: vídeo aula, projeto experimental, escola, professor, disciplina, série, turma, tema: baixando e instalando o Google Chrome. Objetivo: instruir o profissional docente a baixar e instalar com o navegador Google Chrome. Objetivos específicos: mostrar o funcionamento da internet, esse vai, ó, detalhei, envolve na a, Através de né, que é captura de tela, do computador do professor, juntamente com a narração, que eu uso um software de captura de tela. Os recursos que eu usei, a duração final, e a produção que eu usei, a do Premiere, que é um software de edição de vídeo. O Premiere ele é mais pesado. Tá? Ele é um software bem profissional, e ele é complicadinho de mexer. Né? Para vocês, eu não botei o Premiere. Né? Eu botei um software mais... Mas ah, voltado para a realidade de vocês. Deixa eu abrir o meu Premiere para mostrar para vocês. Não, deixa eu mostrar minha tela cheia. Pronto. Vai ser mais fácil. aqui o Premiere. Ó. Tá? Eu vou tentar abrir um projeto recente. Deixa eu ver se tem algum projeto aqui no, no meu, na minha line aqui. Não tem. Mas aqui você poderia criar um novo projeto. File, New Project. Né? Escolher se quer definição ou não. Escolha o universo salvar o Project. O Projeto. Né? Você quer porque o Premiere é complicado mesmo. Né? Botão direito do mouse, new sequence, dizer qual tipo de sequência. Você quer esse aqui? É porque eu uso para cinema sempre, que é o DNX. Né? Mas ah, eu quero trabalhar com high definition normal. Né? Você pode trabalhar com as DVC PRO e a é 180720, de uma forma mais simples, ou voltadas. Ah, eu quero dar lá para os meus alunos usando. É, tamanho de celular, e aí se vai. Então você tem que ter esse software, comprar esse software que não é barato, ou, ou pagar por mês, como eu faço, para ter o software e usá-lo. Tá? Quando você cria a sequência, a sequência vai estar aqui: a parte de vídeo, a parte de áudio, o feedback aqui. Se eu tiver uma placa de vídeo, eu posso botar um. um como é que chama? Uma televisão na minha frente para dar um play e ver como é que vai ser na televisão. Efeitos de controle, então é um software 5.1 canais eu posso trabalhar, né? Aqui só são alguns, mas eu posso transformar aqui em 5 canais, cada monitor de volume desse, então é um software muito completo e muito complexo. né? Existem livros voltados para o Adobe Premiere, que é da Person Vu, se não me engano, né? que vocês podem procurar, que é o Adobe Premiere Classroom A book. Tá? É, no Amazon tem, aqui no Brasil também tem. Né? e aí vocês podem comprar esse tipo de livro. Tá certo? Para vocês poderem estudar, o, o premier vai ser bem interessante vocês verem isso. Tá? De nada, é, Fran, é, Frank, né? Frank não, é o Frank, né? Por chamar de Frank é mais fácil. Então, de nada, Frank, é um, um prazer imenso estar aqui ajudando e transmitindo conteúdo para vocês, e somando, né, somando, somos professores, somos educadores, então devemos somar a nossa, a nossa, as nossas ideias. Então, o design institucional, Frank, para você, nesse livro aqui, que é a parte crucial, que é aquilo que eu fiz ali, que você viu no papel feito, que ali está resumido, mas a gente faz muito esboço no papel. Vou botar aqui o livro da Andrea. Ele deve a ter análise, ou seja, você vai observar as necessidades de aprendizagem, definição de objetivos institucionais, levantamento das restrições envolvidas. O design e desenvolvimento, quando você vai fazer o planejamento e a elaboração dos materiais, você vai precisar, vou precisar do fundo do vídeo, do microfone, vou precisar de todo auxiliar, vou precisar disso daquilo outro, do software tal, e aí você vai, tá? A implementação, quando você começa a fazer a gravação, gravar o vídeo, escolher uma plataforma, Vimeo, YouTube e pou, postar. Ah, eu quero ao vivo, vou usar o Hangouts, Hangouts, no caso. Não, não quero ao vivo, eu quero outro tipo de plataforma. Então você escolhe outro tipo de plataforma. Como nós temos o, é, o live stream? Deixa eu botar aqui na tela para vocês. Tem aqui, Jesus. Aqui, live stream. Deixa eu carregar aqui que eu mostro para vocês. Pegou. Pronto, live stream. Watch or broadcast live events. Né? Tem vários, várias ferramentas, é bem legal. Né? Broadcasting. E aí você pode, por exemplo, pegar uma câmera de, de sua uh, e aí trabalhar. Ó. Tem até equipamentos que eles vendem né, para você fazer seu próprio broadcast. Óbvio que isso aqui é uma fortuna. né, É uma fortuna para você usar, por exemplo, um equipamento desse para botar na sua câmera e fazer um broadcast ao vivo. Mas se você quiser, você pode ter a parte gratuita. que É um software muito legal de usar. Tem um estúdio né para quem quer fazer uma coisa mais profissional alguém da faculdade esse vai Esse aqui é o mini broadcast esse é o pro ele diz a velocidade que está capturando a velocidade tá enviando o formato tá enviando Esse aqui é o micro é né, um minizinho você bota em cima da cama e filma um evento que você tá querendo é, produzir ele já vai transmitir via wi-fi ou cabo de rede se você quiser botar cabo de rede e ele já transmite tá o seu evento ao vivo você tem a, a, o estúdio que tem a parte de mesa de corte, né? Que é através do Gols Surface tem alguns acessórios, algumas soluções que vocês podem ver aqui. Não, o estúdio que você pode ter várias telas ao mesmo tempo e com a mesa de corte pequenininha, né? Que é o se eu não me engano, o Gols Surface, Aqui é o Face, você pode jogar online. É bem legal isso aqui. Ó, você pode fazer cortes online, tá com quatro, cinco câmeras gravando, mandando para você e você daqui automaticamente transmitindo para a web. Né, usando uma, uma interface simples de USB, ó, fazendo, é, como é que chama, efeitos de feedback, é, somatizando, né, gerando, passando de um para o outro, enfim, fazendo os, os cuts, os cortes, aí né, você vai, tá? Tem um estúdio portátil, né, que você pode levar para qualquer lugar, uma maletazinha, e fazer o seu stream. Vou gravar uma palestra aí em São Paulo, quero um evento aí. Tem aqui lugar para câmera, para tudo aqui ó, no cantinho: áudio, rede, tudo já sai com o estúdio pronto. Você sentar e transmitir o seu evento. Não tem outra, tá? Tem outros tipos de software de aparelhagens né, mais complexas, que são mais caras. Aí você pode ter e transmitir, tá certo? Estou mostrando alguns recursos. E tem o Producer, né, o Producer que é o free, é o gratuito nessa pessoa botar o seu fone de ouvido para rodar e tchau você não vai usar o Google s mais você usa esse interface aqui bem legal que é bem simples eu já usei muitos aqui só que lamentavelmente é ele ele teria no caso não sei se meu login tá funcionando teria no caso não esse aqui é meu amigo ele teria no caso que você entrar na deixa eu entrar aqui no Facebook deixa eu sair do Facebook do meu amigo que deixou ligado aqui pronto vou entrar no meu Facebook pessoal para ver se eu ainda continuo a usar a minha conta foi isso né eu não uso isso aqui mas é bem legal Vou pegar a garganta Aqui meu canal, My Accounts Events. Aqui meu canal. Eu posso fazer um broadcast utilizando esse canal aqui, é bem legal, né? Eu crio um novo evento. Aí já mais uma jogada de uma jogada para vocês. Você diz o evento teste, localização teste. Ah, Aracaju, Aracaju, ah, eu digo quando é que vai começar, quando vai terminar, continue. Né, diga categoria gaming subcategoria action. Eu vou botar aqui competições em linguagem português, né? Se eu quiser botar a imagem do evento, eu posso botar uma imagem continue. Eu não quero botar a imagem do evento, já deixo o meu evento programar aqui e aí baixa o software que é de graça, né? Baixa o software e transmite. Ele é bem legal é, sendo ele, ele, ele transmitindo. Deixa eu ver se eu. Conseguir fazer alguma, alguma transmissão a partir daqui? Um, Jesus, cadê? Um, broadcast Live. É que eu tô sem, tô sem o um software. Mas eles não precisam pagar, né? Ele é gratuito mesmo, tá? Mas estou sem um software para fazer uma demonstração aqui para vocês. Settings, eventos, create, analytics beta, account. Estou sem um software do, do produto aqui, não estou conseguindo achar. Mas enfim, é né, bem legal, é bem intuitivo né, também. Né. Aqui, live events, pronto. Mas acho que ele vai pedir baixar o software. Se eu não conseguir baixar o software agora, eu vou deixar, eu vou continuar dando a minha web aula né, e faço um download. Não é for Windows pronto, tá baixando aqui. Ó, você pode poderia usar o, o, o broadcast ou a mesa de estúdio tá? Live Products. É só que no caso aqui você geral, geralmente paga. Eu vou baixar o produto. Você é bem simplesinho, tá? São 21 Megas. Tá baixando rapidinho aqui. Eu vou mostrar como é que usa. Mais uma alternativa para vocês, tá? Daqui a pouquinho vocês vão ter mais uma aula inédita que é o Live Stream. Ele é bem show de bola, bem legal. De você Assistir, tá? E ainda depois eu vou dar o canal para vocês. Vocês podem entrar usando sua conta do Facebook. Tá? Deixa eu ver se eu já consigo pegar o endereço do canal. E aí vocês já ficam a par do, do evento. Eu vou botar aqui no, nos comentários. Deixa eu botar aqui nos comentários junto com vocês. Aqui, ó. Pronto. Não dá, não? Né? Pronto, você bota livestream.com/barra accounts e manda ver esse endereço aqui: ó, www.livestream.com/barra accounts né? barra e digita isso aqui, ó. Já vai cair no meu evento, tá? Procura mim, procura lá no, no, no Livestream. Vocês, quem quiser, para dar uma olhada e ver. É, meu nick tá com o Matheus Ribeiro. Eu vou compartilhar com vocês aqui. Meu link tá com o Matheus Ribeiro, tá? Então, vocês me procurem lá, deixa eu abrir aqui para vocês, ó. Copiem rapidinho, por favor. Dá uma olhada aí. Vocês vão digitar assim, ó, livestream.com. Aí depois bota barra e aquele evento já cai no meu evento. Por favor, faça esse teste aí, que eu vou transmitir o live stream daqui a pouco, ao vivo para vocês. Quando eu acabar aqui, né? ou ao mesmo tempo se pudesse eu tiver eu vou bloquear a câmera aqui eu passo para o live stream e mostro como funciona todo o interface dele e vocês vão ver como é evento transmitido por lá é muito legal é muito bacana né eu vou tentar fazer essa essa coisinha aqui extra para vocês vocês vão adorar vamos voltar aqui para finalizar essa monografia tá né o design e desenvolvimento a implementação como eu falei através dos meios e a avaliação que você pode usar, por exemplo, o Google, o Google Forms, né, fazer formulários no Google e ver como o um aluno está se comportando, tá se está gostando, se não está, o que deve melhorar, é bem interessante. O Google tem uma, uma gama de, de, de meios para que você possa avaliar o aluno. Ah, Matheus, eu não sabia que o Google tem uma forma de meios para avaliar meu aluno, não. Tem sim. O Google tem uma forma de meios para você avaliar seu aluno.com.br, vou botar aqui o Google, normal vou compartilhar com vocês minha tela aqui do Google, para a gente poder dar uma olhada. e estou na Cplug. Pronto, Google. Vamos supor que eu tenha entrado no Google aqui. Ó. Na hora que eu clico aqui, nesse quadradinho, eu tenho várias ferramentas. Aí eu clico em mais, outros produtos Google. Olhe quantas ferramentas eu tenho. Tenho ferramentas para celular, tenho ferramentas do YouTube, de imagens, de vídeos do do, do, do Google, livros que eu posso pesquisar para mostrar aos meus alunos, até gratuitos para sinal. Eu posso editar provas aqui, ó, no Word do Google, apresentações, desenhos. Deixa eu abrir o Word do Google para vocês verem, né? O seu pendrive de 5 GB, que é o Google Drive, que é esse aqui, o meu, ó, né? depois eu mostro para vocês. É o meu Google Drive, que eu tenho a direita até 5 GB, onde eu guardo minhas informações, planilhas, formas. Pode criar seu próprio site, seu blog, o seu Hangouts, né, que as conversas ganham vidas. né? Criar grupos, juntar seus alunos todinhos aqui, criar um grupo de pesquisa e debater com eles. Então, é, cadê o Google Forms, Jesus? Ah, o Google Formas, né, formulário. Então, você pode fazer muita coisa aqui, ó. Pronto, é minha, a, a, meu trabalho aqui, ó. Novas possibilidades do docente, monografia, tudo aqui, ó. Do é AD, ó. Se eu quiser modificar qualquer coisa, já muda aqui. Minha conexão está sendo restabelecida. Só que eu não vou mudar, óbvio, né? Ó. Quem compartilhou isso aqui comigo foi o pessoal do... Cadê eles? Foi a turma do... Que está organizando a jornada virtual, né? Então eles compartilharam isso, João, João Matar, é, João Matar, Pronto, foi ele que foi, fez a automedição há cinco dias. Então, eu não sei se ele está aqui online, assistindo, enfim. Então, aqui tem o um Google Forms, né? Você cria as perguntas, o formulário, vai criando as opções de resposta. Pergunta se a resposta foi registrada. Então, você cria um formulário simples, né? E bota na internet, manda os meninos responderem, né? E aí você pode ter um feedback. Tá? Você vai montando os formulários, se a pergunta é obrigatória, se não é, adicionando itens, adicionando parágrafos, caixa de escolha, horário, imagem, vídeo. Então, o que vocês quiserem, vocês podem fazer. É bom vocês darem uma olhada e usarem, no caso, nessa conta eu não uso, uso em outra conta, né? Só que lá tem coisas particulares minhas que são atividades, tem nome de alunos, e eu não vou abrir. Mas aqui vocês podem é, ver resposta também, calcular se os meninos responderam correto ou incorreto, se quiser alguma coisa mais a nível de quantitativo, né? Mas se for qualitativo você também pode fazer aqui, fica perfeito. Tá certo? Então, essa é mais outra alternativa para vocês poderem trabalhar. Tá? Pronto. Então, eu no último capítulo eu relatei sobre o Google Hangouts, a história da comunicação, tá? Nos meus últimos capítulos, falei sobre os canais, né, que são bem interessantes, né? Uh, você não pode estar em situação irregular, né? Eu tive um bloqueio a, é, através das organizações, organizações Globos porque eu vinculei um vínculo, é um vídeo deles e aí minha conta ficou irregular. Você perde essa questão de você mandar aula online, uma porrada de coisas. Você espera. Aí eu falei do Hangouts, né? Que ele surgiu no Android, no sistema Android. Opa! Bora, o sistema Android, né? Olha aqui falando primeiro o T-Mobile, foi o primeiro é, celular a usar o sistema Android, tá, aí é o, as primeiras interfaces do Hangouts, né, aí é o Hangouts já para a pessoa testar e pessoas transmitindo através do Hangouts, transmitindo, por exemplo, aulas de como fazer personagens de anime, né? E o Hangouts é muito bom, você pode, por exemplo, eu estiver com vocês, por exemplo, aqui conversando, e vocês se inscreveram no meu canal e foram dos meus amigos, a gente pode fazer um bate-papo com aquele quatro, cinco, seis pessoas e todo mundo debater, uma sala de aula mesmo. Aí eu falei com esse, esse professor, né, o Rafael, é, Matemática Rio, né, ele é muito popular lá, e ele mostra a teoria dos conjuntos, esse se vai, ele mostra uma porrada de coisa interessantes das videoaulas dele. E aí eu encontro o próprio Rafael aqui no YouTube Edu. Você pode muito bem pegar seu canal, botar vídeos, ter não sei quantos acessos, tem um número X de acessos e botar aqui o Live Edu. Ele veicula e você tem né, esse acesso com a Fundação Lema. Né? Aqui, ó, Fundação Lema. Acabei lembrando o nome agora porque acabei lendo. Desculpa, mas é cabeçona de ferro. É muito simples para encher o formulário, para enviar a solicitação, né? Enfim, aí eu fiz o um memorial descritivo das, das minhas aulas, como é que eu trabalhei com as minhas aulas. No, nesse canal que eu tô, eu tô, eu tô transmitindo para vocês, tem todas as minhas aulas de como vocês montarem vídeo aulas de ensino à distância. Né? A duração máxima foi 53 é, minutos, mas eu falo que a duração máxima do vídeo tem que ser apenas 40 minutos. Se for palestra corrida, só o cara falando, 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 tá? Todos os, os meus trabalhos que estão aqui na internet dão. 4 horas e 46, fora minha prestação do TCC, minha defesa do TCC, e essa prestação aqui que eu estou fazendo para vocês. Ah, aí disse disse as, as, as considerações finais, né, que o professor realmente, na realidade, tem que ser muito, muito criativo. Tem as bibliografias, Beloni, Brasil, Carvalho, Costa, são as que eu vi como obrigatórias que eu citei no meu trabalho, e tem as complementares que me ajudaram muito muito mesmo na na escrita do meu trabalho, tá? E as fichas das videoaulas que eu tenho aqui, todas em PDF, tá certo? Então, não vou finalizar agora a aula, óbvio que eu ainda vou instalar o software, né? Vocês estão apreensivos aí querendo ver como é que vai funcionar o software, e eu também estou apreensivo para mostrar isso aqui para vocês, que é uma coisa bem legal Deixa eu me instalar aqui. Vou fazer a instalação acompanhada. Só acompanhar a instalação junto comigo. Vamos lá. Welcome to your Live Production Stream wizard. My English is very terrible. Meu espanhol até que vai. Né? Rodar como administrador, instalar. Ele vai instalar na máquina. Lembrando que essa máquina tem esse computador, tem HD. Isso aqui é tudo HD. <laughs> esse é o sólido, que é o HD mais rápido 6 GB por segundo. Nas né, gigabits gigabytes por segundo, então por isso que é rapidinho. Já instalou Uou. Eu vou começar a fazer a transmissão agora por aqui. E vocês vão acompanhar em outra tela que eu vou deixar aqui pronto. O Live Stream está entrando, bem simples, é mais simples que eu acho do que o, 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 o como é que chama o Google. Tá? Ignore agora. Deixa eu ver se eu lembro o e-mail <laughs> settings. Deixa eu ver se eu lembro meu e-mail. Ah, tá aqui pronto. Ai ah, Jesus, relaxa acho que eu vou conseguir. Se não conseguir, eu vou lembrar a senha, mas eu vou conseguir. Pronto, foi enviado para o meu e-mail o password. No caso, eu vou agora entrar no meu e-mail. Óbvio que eu não vou deixar aberto, <laughs> vou entrar no meu e-mail agora. Eu vou tentar pegar o password para gente poder ver. Vocês viram que a instalação foi bem simples, né? Vocês verem como é legal. Aquilo ali é bom para vocês darem aula mais fechada para umas, umas 50 pessoas no máximo, né? E ele é bem legal porque você pode dar aula junto com o vídeo, não fica mudando como fica mudando toda hora aqui, não tá? ficar mudando da hora não, essa loucura que a gente fica aqui no Hangouts não, porque, lamentavelmente o Hangouts tem que ter, óbvio, umas melhorazinhas, né, porque sinceramente o Hangouts deixa também muito a desejar. Não existe ferramenta perfeita, né, fala a verdade, não existe ferramenta perfeita, mas a gente vai adaptando, né, vai, vai utilizando até... Esse reset passou daqui é uma, uma onda. Save. Pronto, agora vamos lá. Agora vai. Deixa eu voltar aqui novo para tela com vocês ao vivo aqui. 15 horas da tarde. Quatro espectadores, é um prazer imenso botar tá, um espectador. Estou aqui dando a aula, transmitindo os meus conhecimentos que eu não quero guardar para mim. Que quando eu morrer, eu vou levar tudo para o caixão. Pronto, então vamos lá. Então eu tô com o meu canal, uh, o meu Create Events, na né? Tá aqui. Opa, perdão, até evento criado. My Account Events, tá. E aí eu vou pegar aqui, vou né fazer no, no teste drafts eu não vou fazer preview tá cancel eu vou botar uma qualidade não vou botar HD não vai consumir muito da minha banda eu vou botar uma um, normal quality né minha câmera certificada né eu vou botar as preferências aqui vídeo áudio esse vai eu fazer uma coisa bacana do nada aqui vai desktop tá, eu vou botar um save e vou botar um go live. Teste. E aí eu vou começar a transmitir lá, tá? Pronto, é, eu já estou aqui no live stream, não sei se vocês estão conseguindo ver minha tela, né, eu já estou me vendo aqui no live stream, deixa eu ver se vai entrar meu áudio aqui, o stream está perfeito, né, ah, as pessoas não vão ver isso aqui, óbvio, em casa, vocês devem estar ouvindo minha voz, tem um mixer, ó. Oh, minha voz aqui saindo. Ei, som 2. Ah, se, por exemplo, eu quiser botar uma musiquinha. Eu vou botar uma musiquinha aqui pra relaxar vocês, vocês querem relaxar aqui. Dá uma relaxada na galera antes começar a aula. Né, eu vou botar uma musiquinha. que ah, re ela Romantic. Romantic. Vou botar uma romântica aqui pra não ficar apaixonado. Aí, ah, É uma outra ferramenta de vocês usarem, tá? E aqui. O, o bacana é que eu posso fechar meu canal de áudio eu posso dar um ganho né e posso ser um realmente um, um editor professional tá eu não vou botar ali não tá aqui eu posso fazer isso que legal ó, eu tô transmitindo eu clico em screen e muda a minha câmera tá muda a minha câmera você fala mas muda em que né deixa eu só mostrar aqui ó deixa eu botar no Live agora né Pronto, deixa eu, deixa eu fechar o eco, aqui ó, aqui só mostra minha tela, deixa eu baixar aqui meu som, senão eu vou ficar doido. Pronto, ó, aqui eu baixo, aqui eu boto minha tela em 2D, olha só, eu vou acelerar aqui meu stream, eu boto minha tela em 2D, dá no live, tá, em 2D. Eu boto minha tela em 3D. Olha aqui embaixo, fica olhando, fica olhando aqui embaixo, né? Ó, 2D aparecendo, 3D. Então, é uma ferramenta. Eu vou minimizar esse o Hangouts, pra vocês não ficarem com muita coisa na tela, tá? Vou deixar só o Live Stream mesmo. Então, essa ferramenta sempre fica aqui embaixo, essa parte, ó. Eu, ó, 3D como ficou, ó, tá? Deixa eu botar na tela tudo não. Olha é como você daria aula? Sua tela e você aqui, tá? E aí eu posso dar um zoom, né? Eu fecho a minha tela. Eu quero só focar aqui. Eu quero só focar em uma parte da tela. Pronto, eu foco. Eu posso só focar aqui, ó. Tô focando. Nota que daqui a pouquinho nessa tela, na tela aqui embaixo, ela vai aparecer, ó. Tá vendo, ó? Deixa eu boto, não, eu foquei, arrastei ó. O live stream é perfeito para dar aula. É, deixa eu ver se tem uma musiquinha romântica que já entrou. Só, é uma zoeira que eu vou fazer aqui, mas só para vocês entenderem como funciona. Aí vamos supor que eu queira dar um intervalo, um intervalo para vocês. Né? Eu quero dar um intervalo. Aí vamos supor que eu quero botar música. Eu. Aí galera, a gente volta mais tarde, blá blá blá. Aí eu boto a musiquinha. Aí eu fecho aqui, ó. Ó, tá saindo aqui o áudio, mas meu áudio que eu tô falando. Não, meu áudio tá saindo agora, ó. Mas agora tá fechado, ó. Posso aumentar o master. Lembrando. Pronto, deixa eu cortar. Lembrando que quando ele bate no vermelho aqui. Deixa eu botar meu áudio de volta. Quando ele bate no vermelho. É porque ele está muito forte o áudio. Tá muito alto, muito alto o áudio. Então, é outra ferramenta. O Live Stream uma ferramenta muito boa de se usar, muito mais simples. essa né? pode minimizar, dar um stop. Esse vai. E se você quiser, você pode até guardar o seu. O seu broadcast ele fica guardadinho no computador, né? É publicar, não vou pedir para publicar no caso que ele fique lá dentro. né? é uma ferramenta alternativa, vou desinstalar depois na máquina para não pesar, porque eu uso mais o YouTube, tá? Então, pessoal, é isso aí. São ferramentas que eu trouxe para vocês. Deixa eu ver no momento de interação. Onde é que tá o momento de interação? tem poder né, que eu já fui. Deixa eu me ver. Só um minutinho, pessoal, que eu já estou voltando. Ah, eu aqui de novo. Pronto, deixa eu entrar num momento de interação aqui. TCC, eu fiz a ver. Vocês já estão me doidando com toda a informação. Deixa eu ver se tem mais alguém que falou comigo aqui, deu alguma dica. Eu quero saber como é que vocês estão, se vocês estão entendendo, se vocês querem dar alguma dúvida. Para mim vai ser um... Muito bom isso para mim. Deixa o chat carregar. Agora, nosso momento de interação. Então, vocês deixem suas dicas, né? É... Pronto, deixem suas dicas aqui. Tem então, dizendo assim: Alexandre falou que no link que você mandou está mostrando Matos Ribeiro não há criado nenhum evento. Não, mas eu criei um evento porque o evento ele não é público, ele é fechado. O Live Stream ele só manda eventos fechados. Então, você tem que entrar e <laughs> se cadastrar para poder ver o evento. Tá, mas vocês viram o funcionamento do live stream, como é que funciona, tá certo? Então, estou aqui aberta a perguntas, já, o Sussurro já fez pergunta, o Alexandre fez pergunta, o Jarder fez pergunta, deixa eu ver quem mais fez pergunta aqui, uh, a Isabel deu um boa tarde aqui, e estão observando. Então, estou aqui à disposição de vocês, até daqui a pouquinho, daqui a cinco minutos eu me encerro, né? são 15 horas, agora a cinco minutos, eu encerro, então estou à disposição para vocês perguntarem o que vocês quiserem, né, sobre essas ferramentas e se vocês puderem aproveite ao máximo o meu canal aqui o canal do coisa que gente chama o canal TCC o Fiz a V né baixa a monografia dê uma, uma lida né e vejam realmente se vocês estão estão gostando ou não tá então, fiquem aí, dá um like, ou não dê um like. Até ah, uma pessoa que deu um dislike aqui que não gostou. <laughs> é normal, né? Eu fico não estou aqui para agradar a todo mundo, eu estou aqui para realmente passar a informação que deve ser passada. Né? Estou esperando vocês aqui entrarem em contato. Daqui a pouquinho estarei saindo do ar. Tá? São 15 e 46 Daqui a pouquinho, estou saindo do ar. A monografia está disponível para vocês em PDF. É só um Mega. Deixa eu mostrar aqui de novo. Clica aqui. Deixa eu botar minha tela no ar. Clicou. Abriu ali nova guia. Ele vai abrir aqui o Mega Upload. Espera carregar, né? Porque o Mega é feito em Flash, tem criptografia, tem segurança, tem todas essas coisinhas que nós vamos ver, né? Geralmente no site de segurança tem, e aí nós. A internet tá travando um pouco aqui, mas é normal isso. Deixa eu voltar minha tela aqui de novo, eu estou agora usando Firefox que o Opera deu uma travada. Pronto, vocês vão encontrar aqui a Betty, chega aqui botando direito do mouse baixar. Se não, clica nele, ele vai aparecer um link aqui. Baixar lembrando que você deve estar com o Flash Player ativado para isso, tá? Pra fazer o download ou baixar como zip. Ele já vem zipado, já vem compactado. Tá? se só você descompactar, tá? Vamos ver aqui. Uh... A gente tá baixando rapidinho, Deixa eu dar uma atualização aqui para ver se mais alguém comentou o vídeo. É o nosso o nosso TCC. Entendi, Matheus. Pronto, aqui o arquivo zipado. O oh, 7Zip. Deixa eu mostrar para vocês aqui. O 7Zip é um dos melhores softwares que tem, viu? Ninguém vai pensando que é um inra não. Esse software aqui é a desgraça. O 7Zip compacta arquivos loucos. Se um dia vocês quiserem mandar para a internet, vocês podem mandar, né? Quando vocês quiserem vídeo aula, vocês podem mandar para mim, é, e-mail, dica, meu e-mail é o prof.mram@live.com ou teuaju.gmail.com, os que tem lá né, no meu, como é que chama, no meu currículo Lattes, tá? Vamos fazer as últimas considerações. Mateus, parabéns, outras ferramentas, uma pergunta, qual o, o programa o programa que você indica para prestar um PPT com voz? O é, é um programa do PPT com voz, no caso, para você apresentar, eu uso, eu apenas conecto no computador e faço uma configuração básica. Vou ensinar para vocês. É... Deixa eu botar aqui em tela cheia. Tá em tela cheia, pronto. Você vai aqui botando direito do mouse, né, vai em gravação, Procura o microfone. Ó. Esse é o microfone da minha webcam aqui em cima. Esse aqui é o que eu estou usando, que é o headset, que é o fone de ouvido. Botão direito do mouse, né? Um, propriedades. Você vai botar aqui nível avançado e bota qualidade estúdio E aí você melhora a qualidade. Eu botei DVD para ficar mais leve na hora da transmissão, mas você pode botar uma qualidade mais atenuada. Mas PowerPoint com voz, você só bota o PowerPoint e trabalha com o compartilhamento de tela, como eu estou fazendo aqui. Eu clico, escolho a tela que eu desejo compartilhar e é, é conversando com com vocês e escolhe na tela que eu quero compartilhar e clicando isso é só vocês usando o Hangouts para aprender tá ah, Alexandre Costa Cavalo chegou aqui obrigado pelas dicas Matheus acredito que as dúvidas irão surgir à medida que começamos a utilizar as ferramentas que ele nos apresentou ok de nada meu e-mail tá aqui teu ajuda botar o do Gmail que é mais simples gmail.com tá tá aí meu, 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 coisa. Uh, e meu e-mail info é, .infola .cn .to. Qualquer coisa eu ensino a vocês fazerem view wikis, uma porrada de coisa, o que vocês quiserem, estou à disposição, né? Se precisarem na universidade de vocês, é, se vocês forem professores, Mateus, olha, vem aqui para a universidade dar uma palestra, uma coisa, vai ser um, para mim vai ser um uma, uma, um presente, né, falar de é, ensino de distância, que é uma coisa que eu amo uma coisa que eu amo de paixão, né, que eu penso fazer minha monografia, mas como eu estou em estágio de probatório no, no estado, eu vou ficar meus três anos agora descansando um pouco, observando como é o trabalho e pegar essas observações para usar na, no meu TCC, no meu TCC não, no meu mestrado. Tá? Isabel Veloso, obrigada professor, foi muito boa a sua apresentação e as dicas, de nada, disponha, é um prazer imenso ter cada um de vocês aqui. Então são 15 horas e um minutos. Eu vou ficando por aqui. A todos uma ótima tarde, um bom final de semana. Estou à disposição através do teuaju@gmail.com, teuaju@live.com, teuaju@hotmail.com e profequerprofessor.mrm@live.com. É são vários canais de e-mails, né? Tem o meu o meu Skype também que é o teuaju é, normal. E tem o meu WhatsApp para quem quiser bater um papo. Tá aqui meu WhatsApp. Aí ó, mandei para vocês aí no chat meu WhatsApp. Para quem quiser bater um papo legal comigo, me adiciona e a gente bota aquele papo, troca um papo via. <coughs> Tô meio rouco. Troca um bate-papo via. Como é que chama? Via Tipoctop, né? A internet aqui é boa, então a gente pode fazer tudo isso, né? Queria agradecer também a, a galera. Meu site é o InfoAula. É porque não tem como digitar aqui porque é site, né? Eles não deixam. Mas eu vou, eu vou botar aqui, só de ousado. www.infoaula. Vou botar aqui, ó. Infoaula.cn.to Matheus, o que é cn.to? Domínio gratuito. Não deve vale você pagar e botar aquele site de www.wikis, não sei o que, aquela coisa gigante, grotescamente. Não, você vai pagar por uma coisa bem... Você não vai pagar por nada, né? Na realidade, você não vai pagar por nada. Então aqui, ó, tem o InfoAula, que aqui é o meu deve estar vendo aí no, no motor de vocês. Eu próprio criei, é bem simples de criar. Aqui tem os materiais, onde os meus alunos acessam os meus materiais. Clicam aqui. E materiais, de, eles se cadastram aqui, você pode controlar seus alunos por aqui. Deixa eu voltar para cá, pro zero. Tem... A aula ao vivo, que ele cai no meu canal do YouTube. No caso, tá no live stream, mas eu vou mudar para o YouTube, que eu acho, eu acho melhor. E tem a parte de contatos que ele se inscreve, já cai no meu e-mail e eu, ele já recebe, que é o prof. O prof e o WhatsApp, que é o 7999302125. E o mais 55 para quem tá fora do Brasil. Tá? Então, vem aqui no meu site, o infoaula.cn.to. E vai ser. Um prazer aprender. Parabéns. Você tem alguma dica para mostrar numa transmissão ao vivo com o PowerPoint? Ou um vídeo de um palestrante em tela menor sobreposta no PowerPoint? aí. Uh, parabéns. Você tem alguma dica para mostrar numa transmissão ao vivo? Ao vivo, um PPT? Ou com o um vídeo do palestrante em tela menor sobreposta no PPT? Tenho, sim, tenho. É, deixa eu abrir aqui o vídeo do TCC UFIS. Né? Pronto, essa tipo de transmissão você pode fazer usando usando o, o, o coisa como é que chama o que eu expliquei agora para vocês usando a ferramenta. Mas ao vivo ao vivo assim é meio complicado. Você vai ter que ficar trocando toda hora. Eu não sei se minha tela está passando para vocês. que Na realidade é, a minha tela tem que estar tá passando para vocês aqui no cantinho, mas ela não tá aparecendo, né? <laughs> ela devia aparecer no cantinho para vocês deixa eu ver se é está aparecendo agora deixa eu entrar aqui no meu no meu sistemazinho ela devia estar tá aparecendo aqui no cantinho ela devia estar tá aparecendo aqui no cantinho a minha tela mas tem uma ferramenta que eu vou mostrar para vocês aqui no meu site tá que é o É o vídeo do Hangouts honesto, Se não me engano eu falo sobre isso aqui no Hangouts On Air. Mas é que eu estou usando um, um programa de captura. Não é 100% ao vivo. Entendeu? Para ficar ao vivo como o, o Frank está querendo que entrasse ao vivo. E só quem pode fazer é o... Como é que chama? MC agora. O que a gente estava usando agora é, que é o Live Stream. Ele faz ao vivo. Tá? Você consegue sobrepor imagens, essas coisas tudo ao vivo. Lamentavelmente o YouTube ele não tem ainda essa capacidade de você poder trabalhar dessa forma. Lamentavelmente, ou se tiver, é uma coisa que eu desconheço, desconheço, desconheço mesmo. Tá, deixa eu dar um pulinho aqui. Eu tenho em ao vivo aqui. Deixa eu ver se tem uma ferramenta que eu acho muito difícil. Que então eu tô, na, tô na sala de controle, né? Mas enfim, eu não consigo. Para meu público, não não. tem algumas ferramentas que realmente não consigo encontrar aqui, mas, mas tudo bem. Ele, ele mostra para mim as ferramentas que estão no ar, mas ele não mostra no caso meu vídeo. Está ele, aqui mexendo aqui, vendo outras ferramentas que estão no ar, mas na realidade não consigo ver meu vídeo. Lamentavelmente também tem essa, né? Mas enfim, aí eu fico levando essa, é franco-sumita. Na realidade, isso aí é fica ficaria a cargo do do Google, tá? O meu site eu passei aí, não sei se vocês estão acessando aí, depois vocês mandam a postagem. Talvez tá? são um prazer imenso falar, falar com vocês, né? ah, deixa eu voltar aqui pro lá. Então é isso, eu vou ter que ficar indo e voltando toda hora. Eita, meu Deus, cadê minha minha face aqui? Cadê minha câmera? É isso, são dois. Não sei o que aconteceu agora. É um probleminha que eu não tô conseguindo me ver aqui. Deixa eu fechar a câmera e ativar a câmera novamente. Por isso que eu acho o sistema do Google muito fácil, entendeu? Essas pequenas falhas isso aí né, às vezes deixa a gente a desejar, a gente fica um pouquinho estressado, né? Enfim. Deixa eu compartilhar a tela cheia, depois deixa eu voltar aqui para ver se minha câmera volta. A câmera que acho que morreu aqui agora, meu Deus do céu. Eu não sei nem quantas pessoas eu tô com, com pessoas online. Nem quem mais eu tô com online, meu Deus do céu. Mas enfim. Tem o YouTube que eu posso trabalhar. Agora eu não sei para onde foi a minha câmera. Acho que você vai ter uma foto minha aqui. Não sei se vocês estão conseguindo me ouvir, Estão conseguindo me ver? Eu não estou conseguindo acessar mais minha câmera, a câmera deu problema. O ruim do, do desse tipo de software, né? Porque quando ele dá problema, ele dá problema mesmo, tá? Já não, já não sei onde estou mais aqui, estou um pouquinho perdido, né? Enfim, eu não estou conseguindo me ver, não sei porquê, deu esse problema agora na webcam. E agora eu não consigo mais. É, não sei se estou conseguindo me ver por aí. Não sei se vocês estão conseguindo me ver ou ver alguma coisa. Né? Lamentavelmente o Google tem essas coisas e é isso que eu critico. Né? Eu critico.